Olá, meus amigos, tudo beleza com vocês? Tudo bacana? Ó, o Bruno aqui da BL Inovações Porcelanataria, cortes especiais e designs em porcelanatos, fazendo mais um vídeo para vocês aí, pessoal. Inscrito do nosso canal, quem segue nós aí no Instagram, né? Curtiu a página também no Facebook, seguidores também da página, beleza? Vou estar deixando um vídeo para vocês aí estar assistindo, tá bom? E nas plataformas aí, nos aplicativos TikTok, Quai. Beleza? Como eu venho falando sempre nos vídeos, então você já está por dentro do que os aplicativos estão fazendo aí, beleza? Eu não vou ficar repetindo, senão vai ficar muito chato aí os vídeos aí, os passo a passo dos vídeos aí para vocês, beleza? Então, como vocês estão vendo, pessoal, eu virei aqui já os lavatórios para vir para baixo, né? A cuba para baixo, para estar apoiando os reforços. Já cortei um reforço aqui, tá? Alguns também eu já colei os reforços, tá? É uma peça de porcelanato que eu corto, também suja aqui, tá, pessoal? Mas depois eu vou passar o ar aí, vou limpar. É uma peça inteira que eu corto aqui, tá? E um filetinho lá na frente, ali, né? Porque não tem como encaixar ela por inteiro, porque não dá certo, né? Mas eu corto ela do jeito que tá aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Ó, dessa forma, e colo uma peça no, na frente, beleza? Aí, o que que eu vou estar usando para fazer essa colagem, pessoal? Eu uso a cola líquida, né? Essa resina aqui, ó, resina comum, né? Vou estar mostrando para vocês a preparação junto com a massa plástica e depois eu ponho o catalisador. Ela demora um pouquinho mais para secar do que somente com a massa plástica, porém fica uma colagem muito boa. Já colei aqui, ó. Esse aqui também já colei, ó. Não solta, ó. O negócio não solta. Tá? Ainda vou passar mais um pouquinho aqui por cima e fica bacana aí essa colagem. Aqui também eu já colei e faltou somente esse aqui para mim tá fazendo e mostrando para vocês em vídeo, pessoal. Antes de fazer essa colagem de reforço, é recomendável passar o PU primeiro, tá? Pega o PU, passa com o dedo mesmo aqui na todas as emendas, aqui também em volta dele inteiro, aqui na frente, aqui na rampa, ó. O PU, ele é uma borracha, tá? O PU emborrachado, tanto o cinza como o branco, tá? É um dos melhores aí, o PU40, para não dar dilatação, ó. Tudo passado, até no reforço de válvula, tudo. Tá tudo passado. Depois que feita essa parte aí de passar o PU, aí sim, aí é o processo de colar o reforço, que é essa peça aí. Eu vou estar mostrando para vocês aí, beleza? Então vocês acompanhem aí, tá bom? Qualquer dúvida é só deixar no comentário que eu vou estar respondendo, tá? Aqui são as bancadas, tá? Dos lavatórios da suíte, que é aqueles ali. A bancada não há necessidade de pôr reforço, tá bom? Porque é uma parte que não vai pôr nada pesado, vai pôr só coisas leves, tá? Porém, não pode subir em cima, tá? É igual granito. Se subir em cima também, o granito quebra. Mesmo ele estando 2 centímetros de espessura. Mas nas bancadas não há necessidade. Só se o cliente pedir, tá? Se o cliente pedir, ah, eu quero reforçar as bancadas aí, beleza. Mas nesse caso não há necessidade, beleza? E aqui, já coloquei o reforço desses aqui também. Tá reforçado aqui também, ó. Vocês podem ver. Eu cortei a peça em U, encaixei ela, já tá colada, ó. Entendeu? O que tá faltando aqui mesmo é só fazer a quebra aqui e dar os polimentos finais nos lavatórios, que é o processo de polimento nas quinas, que depois eu vou estar mostrando para vocês aí. Tá? Tá meio sujo aqui, pessoal, mas eu vou passar um ar aí sai tudo essa sujeira aí. Beleza? Então é isso aí, pessoal. Acompanha aí que eu vou estar fazendo aqui o vídeo mostrando o processo de colagem para vocês aí. Acompanha, beleza? Thank you.
Aí, meus amigos, como que ficou aí depois de colada a peça, né? O reforço do lavatório. É, o lavatório, ele é um lavatório aí que tem um tamanho de 1,15 m, tá? Tem um encaixe da porta ali. Então tem que pôr uma peça inteira de porcelanato, tá, pessoal? De vez em quando também dá pra pôr aqui, ó. É, com emenda aqui, não tem problema, tá? Mas, porém, essa peça ela tem que ser inteira, essa peça de trás. E as outras pode ter uma emenda aqui, não tem problema. Mas nesse caso aqui, como tinha bastante material sobrando, eu fiz com a peça de porcelanato mesmo, tá? Todos eles com a peça inteira de porcelanato, tá bom? Aqueles ali também. Vou mostrar pra vocês aí, ó. Beleza? Então é isso aí. Agora o próximo passo é quebrar essa quina aqui. Vou estar quebrando essa quina aqui, ó, para não ficar cortante, para não cortar o braço do cliente, caso for mexer embaixo, essas coisas, ou quem for colocar o armário, não acontecer de cortar. É necessário fazer isso, tá bom? É importante quebrar aqui. Vou quebrar com o rebolo 60 ou 120, qual vocês achar melhor. Tá arredondando, dando uma pequena arredondada, uma leve arredondada aqui por baixo. Então vocês acompanhem aí, para vocês estar pegando essa parte aí também, beleza? Depois que é feito esse passo de arredondamento aqui por baixo da saia, aí sim é a parte de finalização nos acabamentos das quinas, que eu vou estar mostrando para vocês aí também, beleza? Então acompanhem aí. Aí, meus amigos, como vocês viram aí, já maciei, né? Já passei a massa em todos os buraquinhos, né? E mesmo assim, depois que faz toda a massa, passa toda a massa, tudo, ainda aparece aí. Então tem que passar umas duas, três vezes até tampar todos os buracos. Aí, pessoal, para estar tirando essa massa aqui, eu utilizo a lixa 800, vou estar mostrando para vocês ali, tá? E para quebrar a quina, eu quebro a quina com a lixa 400 de brilho molhado, porém eu passo ela seco, porque ela não come muito, entendeu? Se eu passar a lixa 400 de brilho seco, né, que é a de velcro, ela vai comer muito, vai ficar parecendo aquele barro marrom aí, né, barro cinza aí do porcelanato, e é o que nós não queremos nesse o acabamento desse jeito, né? Então, pessoal, vou estar mostrando para vocês aí como que eu vou fazer essa parte de tirada dessa massa. Tem gente que passa o estilete, só que o estilete, ele é mesmo passando, ainda fica buraco, e aí não fica legal. Então faça do jeito que eu tô fazendo aí, que vai ser também bem viável para vocês aí. Não é que eu tô falando que não pode usar o estilete, eu também uso, né, mas
tem certos momentos, né? É, depende de como está o acabamento, né? Que nem no caso aqui ficou muito buraquinho, então o certo é passar a lixa 800, tá bom? Então acompanha aí, tá todos maciados aí, eu vou fazer todos e deixar um por último para vocês acompanhar aí, tá bom? Então o que eu vou estar utilizando é isso aqui, pessoal. A lixadeira, né? A lixa, a politriz, porém ela não é uma velocidade baixa, tá? Ela tá na velocidade de 110 aí, mais ou menos, na energia de 110, ela, a velocidade dela fica mais devagar, né? Essa máquina aqui ela é bivolts, tanto 220 como 110, só que na energia 110 a velocidade dela fica bem devagarzinho, beleza? E aqui o pratinho para estar colocando a lixa 400 e ali é a cera lúcido, né? Essa cera aqui que eu passo nas quinas com um paninho para dar brilho e permeabilizar aí, beleza? Eu não passo a parafina porque ela escurece a quina, tá bom? Então lembrando aí que eu não passo a parafina nesse material branco porque ela escurece a cola, né? Então é bom passar sempre a cera incolor ali, lúcido, beleza? Então acompanha aí.
Aí, meus amigos, polimento aí já finalizado. Ficou top, ó. Acabamento aí, como vocês estão vendo, ó. Alguns buraquinhos, se tiver, na hora, depois eu tapo tudo. Você pode ver que a lixa, ela não estraga o material, ó. Tá batendo até o reflexo da luz aqui do barracão. E não estraga, não risca, ó. Aqui é um acabamentinho que vai em cima, a bancada ainda vai aqui de baixo, entendeu? Por isso que tem esse acabamento, 2,5 cm. Ainda eu vou estar fazendo um conteúdo sobre isso para vocês, tá? Uma coisa de cada vez, né, pessoal? Então é isso aí, pessoal. Já tá polido. Todos os polimentos do lavatório tá polido. E eu vou montar eles aqui. Vou tentar montar aqui em cima dessa mesa. Para vocês verem como que vai ficar aí esse projeto. Beleza? Do papel para o porcelanato, né? Do papel para a obra-prima aí que vocês estão vendo, né? Então, eu vou estar montando aí agora, que é o processo final aí para vocês estão vendo. Aí só falta lavar aí, beleza? E já era. Beleza? É isso aí. Então, já volto aí para mostrar para vocês esse lavatório de suíte, né? Os dois lavatórios de suíte montados aí para vocês verem como que vai ficar, beleza? Já volto aí. Aí, meus amigos, finalizado aí, ó, como vocês estão vendo. Graças a Deus finalizei aí, foi 2 semanas e meia mais ou menos aí para terminar. Faltam somente os espelhos, praticamente não terminei, terminei somente a parte dos lavatórios. Faltam os espelhos, né, as rodopias que eu vou estar fazendo, né, naquele mesmo processo que eu já fiz, fiz os passo a passo para vocês aí no canal. Aí, pessoal, essa tampinha móvel, só pressionar ela aqui, ó, entendeu, aí ela sai, aí tira com cuidado, né. Tem que sempre falar pro cliente pressionar e tirar ela assim, ó, sem bater, tá vendo? Aí, pra colocar a mesma coisa, só apanhar aqui assim, ó, devagar, tem que ser devagar pra não bater na esquina, que é só 0,5 cm que ela tem cada lado. Aí centraliza certinho aqui, ó, já era. Beleza? Então é isso aí, pessoal. Esse é o lavatório duplo, com cuba dupla, com a bancadinha ressaltada aqui, ó. Eu ainda vou estar fazendo o vídeo pra vocês verem aí, ó. Acabamento, vou estar fazendo passo a passo desse projeto para vocês, como eu faço, tá? Só fiz mesmo da parte da cuba, tá bom? Esse é o da lavatório da cuba dupla e esse é o também para suíte, porém com bancada mais para baixo e a cuba aqui, parte do lavatório ressaltada, ó, tem um degrau. Esse lavatório ele é ressaltado por cima aí. Das bancadas, né? Duas bancadas na lateral, porém o lavatório no meio ele é ressaltado 2,5 cm, beleza? E o outro aqui, ó, esse aqui também com a bancadinha, ó, montei aqui para vocês ver, ó, o top de linha também, beleza? E os últimos aqui são esse lavatório aqui, encaixe de porta e o lavabo. Beleza, pessoal? Então é isso aí. Finalizado aí. Graças a Deus finalizei. Só falta os espelhos e os nichos. A parte do nicho eu vou estar passando passo a passo para vocês também aí durante a semana aí. Essa semana, na semana que vem, tá bom? Para vocês ficarem por dentro de todos os passo a passo aí da BL Inovações Porcelanataria. Beleza? Então, desde já se inscreva no canal. Já deixa seu super like. Beleza? Não deixa de ativar o sininho de notificação para ficar por dentro de todas as novidades no mundo da porcelanataria, beleza, meus amigos? Então é isso aí, forte abraço do Bruno aqui da BL Inovações Porcelanataria, cortes especiais e designs em porcelanato. Qualquer dúvida aí, só comentar que eu vou estar respondendo vocês da melhor forma possível. Então tá aí, pessoal, finalizado, ficou top de linha e vamos que vamos aí com mais conteúdo para vocês. Fica com Deus e até o próximo vídeo aí, se Deus quiser. Valeu, meus amigos!